Quando o assunto é saúde, o Hospital Bom Pastor é referência para a população de Igrejinha, município localizado no Vale do Paranhana. A instituição está entre as 216 que receberam o pagamento do governo do estado em relação aos incentivos do ano passado. Desafoga, a gente consegue ter uma condição de sobrevivência, de fôlego, inclusive para enfrentar o futuro. Tá? Porque nós tivemos uma condição até agora para conseguir manter, mas essa condição não seria permanente, né? Se nós não tivéssemos essa recomposição desses valores do Estado, nós não teríamos como tocar daqui para frente. Para quitar a dívida com os hospitais, o governo abriu uma linha de crédito do Fundo de Apoio Financeiro e de Recuperação de Hospitais Privados Sem Fins Lucrativos. Com a medida, foi possível colocar em dia o pagamento de todos os hospitais que vinham passando por dificuldades financeiras. A nossa dívida com os hospitais, computando já o mês de janeiro, que já venceu, era de 276 milhões de reais. 76 milhões nós repassamos a 176 hospitais. São hospitais que tinham uma dívida menor do que 800 mil reais. Nós estamos aqui fazendo um anúncio do Funafir, que vai atender 49 hospitais que tinham uma dívida maior, acima de 800 mil reais. Esses 49 hospitais receberão, através de uma linha de crédito, Funafir, Fundo de Amparo às Instituições Filantrópicas, mais 200 milhões de reais.